Olá, seja muito bem-vindo. Aqui com vocês, Edson de Jesus, o Jesus do marketing de relacionamento responsável, coach de alta performance e apaixonado por óleos essenciais. E hoje venho trazer um vídeo falando sobre a doença de Alzheimer. Você conhece alguém que tenha Alzheimer? Tem alguém assim na sua família ou no meio dos seus amigos? Quer ajudar essa pessoa? Você sabe como? Olha, se tudo que está fazendo o resultado não está muito bom, quem sabe esse vídeo não traga uma informação importante para você. Eu venho falar para você dos óleos essenciais porque aqui em casa a gente tem resultado. Tem um vídeo nesse canal com depoimento do meu pai. A minha mãe é tímida, mas me prometeu que vai gravar um vídeo. E quase todo dia a gente conversa sobre isso. No dia que ela estiver disposta, vou gravar o vídeo e vou colocar aqui no canal aqui para vocês verem. Meu filho tem resultado, eu tenho resultado e tem clientes que já têm resultado também com os produtos e estão fazendo recompra, o negócio está bacana. Então a gente vem trazer algo de valor e com amor para as pessoas. Você sabe o que é o Alzheimer? Você sabe o que ele causa? O Alzheimer é uma doença que ataca o cérebro, ele causa a morte das células cerebrais. E o que que isso gera na pessoa que está com essa doença? Gera perda de memórias e habilidades. Então ela se torna bastante dependente das pessoas ao seu redor, da sua família, daqueles que cuidam dela. Porque ela vai se perdendo nessa vida nossa. Isso é muito triste. É muito triste a pessoa quando não está mais podendo tomar conta de si mesmo. Então, existem coisas que podem agregar valor, pode trazer qualidade de vida e essa é a intenção. Por exemplo, aqui com os óleos essenciais tem uma mistura simples, fácil. É uma parte de óleo de semente de coentro e duas partes de óleo de limão siciliano. Você coloca no difusor, coloca na tomada por 15 minutos e a pessoa vai ter mais qualidade de vida, vai se sentir melhor respirando essa mistura. O que eu entendo por uma parte? Por exemplo, uma parte de semente, de óleo de semente de coentro é uma gota dela, aí você coloca duas partes de óleo de limão siciliano, seria duas gotas. Você usar duas da semente de coentro, você coloca quatro da de limão siciliano, e essa pessoa vai ter um resultado bacana. Óleos essenciais indicados para o Alzheimer. O óleo de semente de coentro, o óleo de limão siciliano, o óleo de canela e nardo. O nosso cérebro ele tem uma barreira, e essa barreira é chamada de hematoencefálica. Ela é uma defesa que o nosso cérebro tem, mas ela também não deixa que várias coisas cheguem no nosso cérebro. E tem óleos essenciais que têm a capacidade de penetrar essa barreira e atuar lá nas células cerebrais, ajudando a melhorar a qualidade de vida. Esses óleos essenciais, eles são ricos numa substância capaz de ultrapassar essa barreira, que é os sesquiterpenos. E quais são os óleos que são ricos em sesquiterpeno? É o óleo de sândalo, gengibre, o de mirra, o vetiver, o ylang-ylang e o olíbano. Esses óleos vão poder atuar no cérebro da pessoa. O óleo de olíbano e de sândalo também pode ser usado para passar no tronco cerebral, na nuca, e vai ajudar essa pessoa também. Então tem várias formas de ajudar essa pessoa. Ela pode ingerir os óleos, ela pode colocar no difusor e sentir o cheiro da mistura, e também pode ser aplicado topicamente na nuca da pessoa e obter resultados. Aí você me pergunta, Edson, como que eu posso ter esses óleos? A primeira forma é você comprar diretamente comigo. Essa é a primeira forma. A segunda forma é eu fazer o teu cadastro e você se tornar cliente preferencial e aí você vai poder usar os produtos a preço de custo. Ou se você é uma pessoa que, igual a mim, quer ter o negócio próprio, quer ajudar pessoas, quer levar saúde e ainda ganhar dinheiro com isso, você pode se cadastrar comigo e ser um consultor de bem-estar. Mas Edson, eu não sei nada de óleos essenciais. Eu também não sabia, mas a gente tem uma equipe chamada Clube Essencial, onde a gente tem mentoria, a gente tem uma área de membros, que tem os métodos para a gente aprender, tem cursos sobre óleos essenciais, cursos sobre aromaterapia, cursos sobre diluição e muitos outros assuntos. Nós temos um grupo fechado de Telegram, que o WhatsApp não comportou o número de pessoas que nós temos, e lá nós temos aromaterapeutas. Você joga a sua dúvida lá, vai ter a resposta. Provavelmente, se essa resposta existe, ela vai aparecer lá para você. Então, a gente
também ensina como usar. E aí não é só o consultor de bem-estar que tem direito, não. Para ter os cursos, para ter essas informações, o cliente preferencial também pode usufruir desse benefício. O único que vai ter mais dificuldade, um pouquinho, mas aí se precisar eu ajudo, é aquele cliente direto meu, mas aí eu passo as informações para ele. Pode ficar tranquilo, pode vir comprar que você vai ter as informações também. Esse canal tem várias coisas bacanas, tem um vídeo que eu fiz sobre como aumentar a imunidade. Esse vídeo eu fiz exclusivamente para aumentar a imunidade por causa dessa crise de saúde que nós estamos vivendo. Não tem óleos essenciais nele. É apenas um presente meu para que você possa levar saúde para a sua família e passar por essa fase difícil com mais tranquilidade. Então, eu peço para você, se inscreve no canal, aciona o sininho, clica no joinha, compartilhe com os amigos. Coisas boas precisam ser compartilhadas. A gente vê a enxurrada de coisa ruim, e as pessoas vão passando aquela coisa ruim. Passa coisa boa para as pessoas. Vamos lá, vamos ensinar as pessoas a se cuidar melhor. Estarei fazendo vídeos sobre outros problemas para ajudar as pessoas com os óleos essenciais. Vou fazer vídeos sobre óleos essenciais e também vou fazer vídeos falando sobre a profissão e sobre desenvolvimento pessoal. Vou ter cada dia um tipo de vídeo para você, para agregar valor na sua vida. Então, eu vou deixar o link de cadastro aqui, ou você pode me chamar no WhatsApp, também vai estar aqui na descrição do vídeo, 12981574710, me chama, ou já pode se inscrever diretamente, se cadastrar diretamente no comigo aí, que eu vou deixar o link de cadastro. Um forte abraço, até o próximo vídeo, espero poder estar levando qualidade de vida para você. E um dos óleos que eu indiquei ali para o Alzheimer, que o livro indica, que esse material é tirado de um livro, está aqui também, que é o óleo de gengibre. Cheiro fantástico. Um forte abraço, fiquem com Deus, até o próximo vídeo.